Alô, bem-vindos a mais um Morning Talk. Vocês não adoram este cenário? Eu adoro este cenário. Eu não gosto de gravar sempre os vídeos no mesmo cenário porque acho que depois se torna um bocado seca. Mas este é sem dúvida o meu cenário favorito cá de casa. Bom, hoje vou falar de um assunto que eu comecei a falar no vídeo, no Morning Talk de terça-feira e a câmera está a ficar sem bateria, portanto, esperem um bocadinho que eu vou mudar. Voltámos à emissão. Não sei se isto entretanto mudou alguma coisa, mas pronto. Voltando ao que eu estava a dizer, eu na terça-feira, a uma determinada altura do Morning Talk, comecei a falar sobre o facto de eu não saber tirar dias de folga. Para quem não sabe, e muita gente pergunta o que é que eu faço, eu trabalho maioritariamente em casa, no YouTube e na minha loja online. Esporadicamente faço assim trabalhos, quer na produtora do Ricardo, quer com a minha mãe, em trabalhos de decoração, mas maioritariamente é essas duas coisas que eu faço. Felizmente tenho a oportunidade de poder estar em casa sem me preocupar muito com o facto de ganhar ou não muito dinheiro com o que eu estou a fazer agora, porque eu acho verdadeiramente que é importante eu estar a fazer agora. Primeiro porque adoro. Descobri que adoro fazer isto e segundo porque acho mesmo muito importante e muito urgente passar a mensagem do veganismo aqui em Portugal, especialmente que há muito poucas pessoas a fazer. E se eu tenho a oportunidade de o fazer a tempo inteiro, praticamente dedicar-me a sério a fazer conteúdo com alguma qualidade, falado em português, eu vou aproveitar essa oportunidade. E muita gente vê isso com olhos errados. E é muito engraçado porque a maior parte das pessoas disse que ah, se eu pudesse não trabalhava. Quem me dera ter tempo a fazer o que eu realmente gosto. E depois quando conhecem alguma pessoa que está a fazer isso, que felizmente tem essa oportunidade e eu sei que sou uma privilegiada e por isso mesmo é que acho que seria ingrato não aproveitar esta oportunidade de lutar pelo que eu quero e fazer o que eu realmente gosto enquanto posso. Enquanto não chegar o dia em que eu e o Ricardo cheguemos à conclusão de que não dá para continuar a fazer isto, que o melhor é arranjar um trabalho normal, com um ordenado mínimo que seja, eu vou fazê-lo, eu não tenho problemas nenhuns com isso. O problema que eu tenho, e acho que é o que faz com que muita gente seja frustrada, é não aproveitar as oportunidades que a vida nos dá. Por medo de ser julgado pelas outras pessoas. E eu não estou cá para isso. Se querem julgar, julguem na boa. Eu estou a fazer o que quero, o que acho que está correto, o que me faz feliz e que sei que tem algum impacto positivo no mundo. Portanto, vou continuar a fazê-lo enquanto puder. Posto isto, foi tipo grande disclaimer, como eu trabalho em casa e o dinheiro que vai entrando nem é muito, nem é certo e regular, eu sinto-me imensamente culpada quando tiro tempo de folga para mim. Porque sinto que já sou tão privilegiada pelo facto de trabalhar em casa, ser a minha própria patroa, fazer os meus horários, fazer o que quero, que tirar tempo para mim é abusar dessa sorte. Percebem? Isto não está de todo correto, porque para uma pessoa estar bem e fazer as coisas bem também precisa de tempo de folga, precisa de passear ou de simplesmente ficar no sofá a ver um filme. Sem pensar em mais nada, e eu tenho muita dificuldade em fazer isso. Eu sinto uma necessidade muito grande de estar sempre a fazer coisas, de aproveitar o meu tempo, de ser produtiva e de sentir que não estou a desperdiçar oportunidades. Eu faço apenas pequeninas pausas ao longo do dia de 5, 10 minutos, mas basicamente eu acordo às 8 da manhã e deito-me à meia-noite, só paro para comer e pouco mais. E o resto do tempo estou sempre a gravar vídeos, a editar vídeos, a fazer as encomendas da minha loja, a preparar guiões para vídeos seguintes, a fazer pesquisa. E às vezes sinto-me esgotada e sinto a necessidade de parar, mas não consigo. Eu, para conseguir parar e desligar completamente do trabalho, tenho que sair de casa. Ir ao cinema, ir às compras, ir passear, ir à praia, porque se eu ficar cá em casa, embora adoro ficar cá em casa a ver séries ou filmes com o Ricardo, volta e meia, olho assim para o lado e vejo a secretária com o computador e sinto que devia estar ali a trabalhar. Isto é assim um bocado aquele síndrome do workaholic que eu provavelmente aprendi com a minha mãe, porque eu nunca conheci ninguém tão empenhada no trabalho como a minha mãe. Embora ela saiba muito bem diferenciar, mas também é diferente porque o trabalho dela é fora de casa, então é mais fácil distanciar essas duas coisas. Por isso é que eu percebo muito bem quando alguns youtubers decidem criar espaços ou estúdios fora de casa para terem aquela rotina mais normal de trabalho e conseguirem diferenciar onde é que acaba o trabalho e começa a vida pessoal.
Eu não tenho possibilidades de fazer isso, pelo menos por enquanto, espero que chegue o dia. Basicamente era sobre isso que eu queria falar hoje, comentar convosco este pequenino facto. E eu não estou de todo a queixar-me. Eu acho que é incrível quando alguém encontra um trabalho, ou seja o que for, que gosta tanto de fazer, que sente a necessidade de estar a fazê-lo constantemente. Embora eu considere isto um trabalho porque o levo muito a sério e quero que isto, de alguma forma, comece a escalar para outros níveis. Ao mesmo tempo, sinto que não é um trabalho porque é algo que eu realmente gosto de fazer. E há uma frase que resume isto muito bem, daquelas quotes mega conhecidas, que é: arranja um trabalho de que gostas e nunca vais ter que trabalhar um único dia da tua vida. Isso é muito verdade. E é isso. Entretanto, já estou a morrer de calor. Eu acho que vou queixar disto em todos os morning talks, mas eu já não suporto, eu não aguento mais, a sério. E depois, ainda por cima, a partir de setembro, toda a gente começa a fazer vídeos sobre o outono e estão tipo 30 e tal graus lá fora, e isso só me faz querer desistir de viver enquanto o frio não chegar. E eu, de certa forma, nem sequer aproveitei o verão este ano por causa de toda a confusão das mudanças e não sei o quê. Eu estive tão ocupada e a pensar tanto na casa que nem sequer tirei tempo para ir à praia. Eu fui à praia duas vezes este ano, uma aqui por estas bandas, na Ericeira, e outra no Algarve. Gostaria de ter ido mais vezes à praia, principalmente no Algarve, mas não deu. Mas, independentemente disso, eu estou completamente pronta para a chuva e para o frio, para me enrolar em mantas, pôr velinhas pela casa, não andar sempre toda peganhenta do suor. Enfim, eu não vou começar a falar disto outra vez. Peço imensa desculpa ter tocado no assunto, porque eu sei que muita gente está triste por o verão estar a acabar, mas tem que haver espaço para todos, não pode ser verão o ano inteiro, não é? E pronto, acho que por hoje já chega. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem os vossos comentários cá em baixo, subscrevam se ainda não fizeram e vemo-nos no próximo vídeo. Um grande beijinho, tchau!